Onde você acha que o América se perdeu? Cara, a gente, na verdade, é até difícil de responder onde a gente se perdeu, na verdade. A gente sabe como é a equipe deles, é, a gente respeita, mas a gente entende que teve algumas falhas aí no meio do terceiro, no último quarto, que foram mais cruciais aí pra eles abrirem esses 10 pontos aí, que foi a diferença do jogo. A distância fica essa classificação agora, sendo que tem que vencer dois jogos fora de casa, né? É, a distância existe, não vou falar que não, né? Mas é ir pro jogo na segunda-feira lá como se fosse o último mesmo, literalmente. É, se dedicar, dar o máximo lá, se tiver que brigar, vamos pra cima, a gente vai pra ganhar o jogo. Sabe que do outro lado a gente tá falando de um paulistano que tem uma qualificação de elenco muito grande, um investimento muito grande, e aqui o América tá lutando pra se manter, né? É. Como que é essa briga, na sua opinião? É, são realidades totalmente diferentes, né, do que a gente vive eles e aí a gente aí, falando em estrutura, né, tanto o clube deles, né, não tem nem como falar em proporção, porque é totalmente diferente. É o que a gente, na verdade, é o que a gente quer, a gente busca estar entre eles. Então é isso aí, a gente já está entre eles, a gente quer agora ganhar deles. Essa é a intenção.